Fala aí pessoal, beleza? Ainda mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no começo do vídeo para avisar vocês, pessoal, o seguinte. Estamos aqui no CSGO.net, toda vez aqui vai passando no começo de todo vídeo. Estamos em maratona, do dia 22 ao dia 30. Todo vídeo vai ter um código escondido aí, beleza? Do vídeo 1 ao vídeo 25, a primeira pessoa aqui achar esse código, você vai achar esse código, você vai vir aqui no meu Discord, vai tirar uma print do vídeo aí, se quiser deixar o like, é pra ajudar. Tira uma print do vídeo e manda o código aqui nessa sala maratona. Primeira que mandar, a pessoa que mandar a print e o código corretamente de cada vídeo vai ganhar um dolinho no boleto na hora no CSGO.net. E vou lá, vou pegar, vou te mandar mensagem no privado, você vai gerar o boleto, vai pagar e eu vou mandar aqui na salinha de comprovantes pra ficar tudo certo. Pode ganhar quantas vezes conseguir, quantos vídeos você for primeiro. E do vídeo 1 ao 25 são 1 dólar. Da partir do vídeo 26 até o vídeo 50 são 2 pessoas por vídeo, beleza? Então fica de olho aí. São, ao todo aí vai ser 25 dólares, mais 50, 75 dólares. Mais sorteios e outras coisas que vão ter aí na época da maratona por conta de comemoração de Natal aí, tá? Então fica esperto, é dolinho de graça pra vocês. Vai ter outros também aí, vai ter doação indireto. Fica de olho aí, vai ter bastante coisa agora perto do Natal pra vocês ganhar dolinhos totalmente de graça aqui no CSGO, no CSGO.net. Então é isso, bora pro vídeo, lembrando o nosso friend ativo. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, estamos mais um dia em maratona, semana da Netflix, guys. Estou hoje trazendo aqui pra vocês mais um vídeo testando caixas aí, maratona, vídeos bem rápidos, todos aí com código escondido de um dolinho pra você tá ganhando, beleza? Primeiro que mandar no Discord. Manos, hoje a gente vai estar testando a caixinha do Stranger Things com 700 dólares, então sem muita enrolação, bora lá. 700 dólares na caixinha do Stranger Things e vamos ver o que vem pra gente. Eita, podia vir uma faca de começo, seria interessantíssimo, né? Stranger Things, gosto muito da série, cara, muito interessante. Uma das minhas séries preferidas aí atualmente, cara. Vamos ver... White Oat, Cartel... Cara, 7... Tá, por enquanto, bem ruimzinha a caixinha do Stranger Things, nada demais, mas bora lá. Ainda tem chão, até o final aí pode vir coisa boa nessa caixinha, vamos ver. Starlight Protector. Lembrando que no testando caixas eu abro muitas, meu todo saldo numa mesma caixa. A chance de sair no prejuízo nisso daí é grande. Claro que o 40% de bônus mais o brinde ajuda muito. Porém, não é recomendado você abrir todo o seu saldo de uma caixa só. Você vai oscilando entre as caixas, a chance de você sair no profit assim é muito grande. Abrindo todas na mesma caixa, a chance de você sair no prejuízo é grande. Porque se você profita uma vez da caixa, dificilmente você vai profitar de novo seguidamente. Porém, olha lá, 108 dólares, 134. Já deu, pagou as anteriores aí que não tinha dado bom. Porém, pessoal, como eu testando caixas, o objetivo não é lucro. O objetivo é testar a caixa e ver se tá dropando um item bom, tá? Igual agora, veio um item muito bom pra gente. Quase veio luva, quase... Agora, veio faca, olha lá. Faca. Respeita. Faca, pit stream. E ficou do lado de duas luvas. Interessantíssimo, bora lá. Uma. Twin Galaxy. 51 dólares, cara, que isso? Pra abrir 10 é quanto? 139, vamos abrir mais umas aqui. Dá pra gente abrir aqui essa daqui. 4, vamos ver. Vamos
Tá, não deu bom, deu bem ruim, pra falar a verdade. E vou abrir uma de 10 pra finalizar aí. Se vender alguma coisinha, dá pra abrir mais uma ainda. Vou torcer pra uma de 10 numa faca, alguma coisa interessante aí pra gente. Não, não veio. Não caiu raio duas vezes no mesmo lugar, tá vendo? Aquilo que eu falo, você já profitou, dificilmente você vai conseguir profitar, tipo assim, seguidamente de novo. A gente ainda profitou duas vezes, uma faca e uma M4 seguida. Era hora de parar e sair de trocar de caixa. Mas, cara, tá ruim não. Tá ruim não. Interessante a caixinha. Perdemos aqui um pouco, mas contar com 40% de bônus aí, tamo no profit. Bem interessante, gostei da caixinha do Stranger Things, cara. Compensa abrir algumas aí, se tiver com um saldinho legal aí, compensa sim abrir. Vou trazer todas as caixas aqui pra testando pra vocês. Comente aí se tem alguma que vocês querem ter interesse aí, especial. Então é isso, guys. Esse foi o vídeo testando a caixinha do Stranger Things. É isso, bora pro próximo vídeo da maratona. Valeu, falou, fui!